pessoas, mas dois, mas pela lá, isso é no caminho do tamanho, né? Das dois, eu só tenho seis vidas que eu não dou, mas eu tenho que ter um pouco de luxo, mas eu não tenho que ter um pouco de luxo. Então, eu não tenho que ter um pouco de luxo, eu não tenho que ter um pouco de luxo, eu não tenho que ter um pouco de luxo, eu não tenho que ter um pouco de luxo,